Hoje eu estou aqui com o Vini, que é nosso analista de renda fixa aqui na Suno Research, e a gente vai falar sobre um tema que muitas pessoas têm nos perguntado, que é a marcação a mercado dos títulos de renda fixa, certo, Vini? Exatamente, é O um que é tema isso, Vini? polêmico. O que é? Vamos lá, acho que é bom até contextualizar antes o que é a marcação a mercado, que muita gente também tem dúvida, né? Então, em uma frase, é basicamente a atualização daquele título específico, a gente está falando aqui de renda fixa, para o quanto ele vale. Então, você pode comprar um título e manter ele até o vencimento, mas durante esse caminho você tem que saber o quanto ele está valendo, então a marcação a mercado serve para justamente isso. Ela mostrar o quanto aquele título vale caso você queira vender ele antecipadamente. Então, agora, a nova regra, o que a gente vai entrar aqui, ela vai se aplicar para outros papéis que até então não se aplicavam. Tá, então vamos lá. Vamos para termos práticos, Vini. Eu comprei um título. Qual título? Pode ser um pré-fixado, que o exemplo fica mais simples, a, sei lá, 10%. Tá Então, bom, 10% lá para 2030, vamos certo. supor. E daí, pô, a gente está vendo a curva de juros tem subido com declarações de governo, com, enfim, várias coisas aí que vocês estão vendo, né? E os títulos públicos estão ficando mais desvalorizados e por conta disso os juros têm subido. Como que funcionava antes e como é que funciona agora? Tá. Nesse ponto, o cálculo é igual. Então, se você tinha um título lá 10%, você comprou em janeiro do ano passado, o risco até durante o ano aumentou, a taxa foi de 10 para 13%. Você tem que pensar que na sua carteira tem um título que vale 10%, só que no mercado tem títulos a 13. Então, se você quiser vender aquilo para o mercado, você vai ter um deságio porque o seu título vale menos do que ele está sendo disponível hoje para outros investidores. E aí vem aquela relação que a gente fala de preço e taxa. Então, se você tem um aumento na taxa, você tem uma queda no preço, ao contrário. E se você tem uma queda na taxa, o seu preço aumenta. Então, se você tem um título a 10% e ele caiu para 8%, seu preço aumentou, você tem um título mais valioso do que o mercado, que foi o que aconteceu com muita gente lá em 2016, 2017, que a gente começou a ver as taxas de juros caindo. Então, muita gente teve ágio lá, até ágios muito bons. E só que agora foi o contrário, nos últimos 2 anos foi justamente o contrário que aconteceu. Bom, Vini, então tá, comprei esse título. Se eu quiser vender ele, eu vou vender por menos do que ele estava lá marcado. Sim, É isso, né? O exatamente. que é marcação na curva e o que é marcação a mercado? Vamos explicar. Tá. Se fosse uma... Isso é marcação ao mercado, então ele vai estar sujeito às oscilações ali do mercado, condições de oferta e demanda e tudo mais. Se fosse marcação na curva, ele sempre ia render ali os 10%, no exemplo que a gente deu, todo ano. Então você nunca ia ver uma desvalorização, ele sempre ia subir todos os dias a taxa proporcional a 10% ao ano, você transforma ela em ao dia e você sempre vai ver esse título subindo um pouquinho em pouquinho. Fica uma escadinha, fica uma linha reta, mas isso só acontece mais para os pós-fixados, né? A gente tem uma taxa de juros aí de 13, 14% arredondando, essa taxa vai rendendo, né, diariamente proporcional. No caso do pré, não acontece isso, é marcação a mercado na cabeça. Exato, mas não tinha marcação mercado antes, ou pelo menos não era obrigatório. É, não era obrigatório para debêntures, CRIs e CRAs e títulos públicos do mercado secundário. Tá. O Tesouro Direto já marcava Tá. normal, só que esses títulos que eu falei aqui não eram marcados na curva, Na nas curva, corretoras. tá. E agora vai ser marcado mercado, a não ser que o consumidor peça na curva, é isso? Isso, a não ser, se você for investidor qualificado ou profissional, que é patrimônio acima de R$ 1 milhão, você tem a opção de pedir para não marcar mercado, mas no geral vão ser marcados a mercado. Começou agora em dia 2 de janeiro de 2023. Tá, provavelmente já tem gente que está vendo patrimônio na corretora menor do que achava Exatamente. que era. Exato. Isso pode causar alguns sustos aí, mas na realidade estava na curva. Se a pessoa quisesse vender antes, ela ia pedir uma cotação de venda e ia vir o preço a mercado, não ia vir na curva. Então, era sempre assim, se você entrasse lá mês a mês, você ia sempre ver seu patrimônio subindo naqueles papéis, mas se pedisse uma cotação, ela podia vir menor ou maior do que você esperava. Agora vai ser sempre a mercado, vai ser sempre a realidade. Então, provavelmente a volatilidade da carteira de várias pessoas que têm esses títulos de renda fixa vai ser, pelo menos a percepção agora vai ficar mais de acordo com a realidade,
e vai ser mais volátil, certo? Exatamente, vai ser mais volátil. Essa volatilidade ela já existia antes, né? Algo novo, mas agora está mais claro e evidente, certo? É, a gente estava até comentando, se você comprasse um fundo de debênture, por exemplo, você já era marcado mercado. Uhum. Então, a cota vai refletir Sim. o que era mercado. Ah, os nossos fundos aqui, por exemplo, na Suno Asset, a gente tem o SNCI, o SNAG 11, que são fundos que têm majoritariamente títulos de renda fixa dentro deles, né? No caso do SNCI, são fundos de CRI, no caso do SNAG são CRA, né? Títulos do recebíveis do agronegócio. E a cotação já sobe e desce lá todo dia, quem é cotista, né? Já tem aquele sabor da volatilidade que existe nos fundos imobiliários que têm títulos públicos. A mesma coisa vai acontecer aqui, certo? Agora vai acontecer para quem compra um título direto, beleza, vai ver a mesma coisa. Tá bom. E aí, por enquanto, é bom até ressaltar, os bancários ficam de fora. Então, quem compra CDB, LCI, LCA ainda vai ser na curva. O que vai entrar é o que a gente falou aqui, debênture, CRI, CRA e título público do mercado secundário, que é aquele que você não compra via tesouro direto. Você compra, você tem a opção de comprar nas plataformas direto da corretora. E para finalizar aqui, quem segurar até o vencimento, provavelmente vai ter aquele rendimento que já estava contratado, né? Aí está contratado. Então, se você comprou para 2030, o exemplo que você deu, se você manter até lá, você vai ter o rendimento que você comprou, seja 10% ou qualquer outra taxa que você tiver. Isso se o Brasil não entrar em default no meio do caminho, coisa que a gente não torce para não acontecer. É, mas nos últimos isso. 200 anos aconteceu 8 vezes, então pode ser que aconteça, não dá para eliminar, certo? Exato, existe o risco, mas não é nosso cenário base, né? Tá, a gente espera. Não, lógico, a gente não está aqui para passar um cenário que a gente não acredite, mas a gente tem que fazer esse alerta que se acontecer um evento maior ao longo do caminho, aquela taxa não vai ser a que você esperava. Não, normal, com como qualquer outro país. Exatamente. Que tenha riscos de crédito. E essa medida, assim, só para finalizar, eu acho que, no geral, foi boa, porque, além de refletir, né, a realidade, dar mais transparência para o mercado, as economias mais avançadas já têm isso, né? Estados Unidos, Europa já trabalham dessa forma, e pode trazer mais liquidez também para o nosso mercado, que hoje não é tão alta, mas, às vezes, né, a pessoa vendo ali todos os dias a realidade, ela pode querer vender antes, né? Então, isso pode trazer mais liquidez também. Beleza, Vini, muito obrigado. Valeu, Thiago, pelo convite. E para você que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva aqui abaixo, tá bom? Já dá aquele joinha. E deixa aqui nos comentários o assunto que você gostaria que eu tratasse nos próximos vídeos. E também estou botando aqui um telefone para você ser atendido pela equipe de assessoria nossa aqui. Você que precisa de um atendimento mais individualizado, só botar os seus dados aqui na descrição, que vão te ligar, vão te procurar nos próximos dias, tá bom? Forte abraço e até o próximo vídeo.